Está faltando amor. Graças e paz, poder de Deus. No São 4 horas, da 15 minutos, na rua, se não me engano. Acabamos de chegar agora lá da clínica do Rio. A gente foi internar a Daniele. Já vi a Luísa, do querida, coração. Eu junto com a pastora velha, a gente internou. Está faltando amor no coração da humanidade. Dizer te amo de verdade. Tira essa mágoa do coração em prol das coisas banais. Eu vejo o filho matando seus pais. Por ganância, por inveja, nada justifica essa atitude. Qual é a solução? É só quando o Papai do Céu voltar em nossas vidas transformadas. Essa aí, gente, são precisamente 2 horas e 30 minutos na capital São Bernardino de Caixa Grande. De volta pra minha terra, já dizia o liberado. Eu fui convidado pra fazer lá, não foi? Vai fazer uma aula. Oi, Leia! Tudo bem, meu amor? Saudade de você. De me ver aqui, trazer mais uma vida aqui. Eu consegui falar com você, gato. Daí eu vou dar um toque no telefone dele, do telefone aqui da casa que mudou, que é da Vivo. Daí nós vai se falando, tá, amor? Fica na paz, daí eu tô bem aqui, graças a Deus. Paz do Senhor pra você. Beijo pra você e pras meninas. Tô aqui com a Daniela aqui, gente. Paz de Deus. Levando ela pra buscar uma melhora de Deus, né? E a mudança, como é que vai ser a sua vida agora? Ah, minha vida vai mudar, se Deus quiser. Tenho fé que eu vou ser outra pessoa. Eu creio. E vai ajudar o projeto ainda. Vai ajudar o pessoal aí, se Deus quiser. Bom, eu pedi ajuda aí. Tava numa situação muito difícil já, né, Dani? Uma situação muito difícil já, não tava muito ciente do que tava fazendo, mas Jesus deu uma oportunidade a ela e ela tá aproveitando essa oportunidade. Se Deus quiser. Então, feliz ano novo a todo mundo aí. Orem pela vida da Daniela. Amém. Vem aqui, Dani. E aí, Dani? Olha lá. Olha pra frente aí, né? 24 graus. Daniel renovado, fazendo um trabalho noturno. A Kátia aqui. Meu chamado, minha vida. Todos por um. Ah, já